Olha, bicho, comparar a GTX 1080 e a RTX 2080 é um caso bem peculiar. As duas são super hiper cobiçados pra quem quer montar um PCzinho parrudão de ponta. Mas será que a RTX 2080 é melhor a nível de valer mais a pena que uma GTX 1080? E quanto a preço, performance em jogos e consumo? Bem, cara, nesse vídeo eu mostrarei qual vale mais a pena pra você. E sem ismos. E antes de começar, não se esquece de arregaçar aquele like e se inscrever. Bora chegar a 120k até o fim de junho. A gente consegue. Bora! Em primeiro lugar, devemos checar a data de lançamento das duas. Enquanto a GTX 1080 saiu em 27 de maio de 2016, a RTX 2080 saiu lá em 20 de setembro de 2018. Mais de 2 anos de vantagem e avanço de hardware para 2080, né? Quantas entradas? Enquanto a GTX 1080 tem uma entrada DVI, uma HDMI, além de 3 DisplayPort, a RTX 2080 exclui o DVI, tem um HDMI, 3 DisplayPort e um USB tipo C. Aí, um vacilo terem tirado o DVI, né, cara? Complicado. Quanto à entrada das duas na placa, ambas usam o padrão PCI Express 3.0 16X. E quanto ao tamanho das duas aí, ambas têm 26 centímetros de comprimento. Quanto à fonte sugerida das duas, enquanto a GTX 1080 tem uma de 450 watts recomendada, a 2080 tem 550 watts recomendados. E ambas têm suporte a DirectX 12, Vulkan, OpenCL 1.2 e OpenGL 4.6. Então, na questão de capacidade de API, essas duas empatam, né? E enquanto a GTX 1080 tem 8 GB de DDR5X, a RTX 2080 tem 8 GB de GDDR6, que é um tipo de memória mais recente e mais rápida. Além do mais, enquanto a GTX 1080 tem banda de memória aí de 320 GB por segundo, a RTX 2080 tem 448 GB por segundo. E enquanto a GTX 1080 tem um clock aí de 1607 MHz, a RTX 2080 tem um clock aí de 1515 MHz, o que parece ser menos que a 1080, né? Entretanto, isso muda quando vemos os CUDA Cores. Que enquanto a GTX 1080 tem 2560 CUDA Cores, a RTX 2080 tem 2944. Mas você deve estar se perguntando aí, cara, o que carambolas é CUDA Core? Bom, CUDA Core basicamente é como um núcleo de processador. Tu já viu o processador dual core, quad core aí, né? E o mesmo esquema se aplica aqui, cara. Só que em um valor maior. E quanto mais cores, normalmente é melhor. Mas claro, tem outros fatores que influenciam, como a arquitetura. Que quanto mais recente, mais eficientes esses processadores podem ser. Bom, vamos imaginar aí uma mudança de arquitetura como o Rocky Balboa. No começo do filme ele é fraco e quase perde numa batalha para um lutador meia boca. Já no final do filme, com muito treino, ele ainda é o Rocky Balboa, só que mais eficiente. E isso se aplica a placas de vídeo com arquiteturas diferentes. Elas podem ter menos ou até o mesmo número de CUDA Cores que uma outra placa, mas por serem mais recentes e mais treinadas, elas têm uma eficiência maior. Entretanto, além da RTX ter uma arquitetura mais recente, ela tem mais CUDA Cores, permitindo uma velocidade relativamente maior. Além do mais, enquanto a GTX 1080 tem 7 milhões de transistores, a 2080 tem 13 bi. E isso ajuda também a aumentar a performance. Ah, e ambas são 256 bits. E enquanto a GTX 1080 tem uma arquitetura Pascal, a RTX 2080 tem uma arquitetura Turing, que traz diversas vantagens, como por exemplo na parte dos teraflops, indo de 8.8 da 1080 para 10 teraflops da 2080. Mas a maior novidade aqui é um novo núcleo chamado RT Core, que serve para dar uma moral nos efeitos de Ray Tracing. E Ray Tracing é a nova moda gráfica aí, pessoal, que são efeitos de iluminação e refletimento que permite uma iluminação e refração do cenário em poças e afins de forma muito mais realista. Que enquanto a GTX 1080 permite 1 giga raio por segundo, a 2080 permite 10 giga raios por segundo. Porém, ao invés de dar um boost de 10 vezes, como parece aí, a 2080 pode fazer os efeitos rodarem até 25 vezes mais rápido que a 1080 devido a esse novo núcleo. Maneiro! Quanto ao consumo de voltagem das duas, enquanto a 1080 consome aí 180 watts, a 2080 consome 215 watts. Um pouco maior, né? Quanto à comparação de jogos, é uma verdadeira montanha-russa entre as duas. E eu vou comparar as duas com vários tipos de computadores diferentes, tá? Aí eu vou deixar pipocando aí na tela as diferentes specs. E se pegarmos o caso do GTA V, se colocarmos tudo no alto em 1080p, a gente tem uma surpresa, pessoal. Enquanto a média da GTX 1080 é 110 FPS, a 2080 é 109 FPS, caras. Carambolas, menor que a 1080. Entretanto, se colocar em 4K, enquanto a 1080 se mantém em 52 FPS, a 2080 fica em 62 frames. No caso do PUBG, se colocarmos em 1080p com tudo no talo também, enquanto a 1080 fica em 123 FPS, a 2080 fica em 124, só um pouquinho mais rápido, né? Mas se colocar em 4K, a diferença muda, pessoal.
com a 1080 ficando em 51 frames e a 2080 ficando lá em 74. Um ganho aí de 23 FPS. Já o caso do Fortnite é mais gritante, beleza? Quando se coloca em 1080p na 1080, fica aí em 143 frames. Já na 2080 fica em 174 frames. Um ganho grande aí de média de frames. Mas já no 4K a mudança é meio michuruca, cara. Indo de 44 frames por segundo na 1080 para 58 FPS na 2080. Bem mínima. Já na média do CSGO muda demais, meu parceiro. Se colocar tudo no alto em 4K, o bichinho vai de 292 FPS na GTX 1080 para 345 na 2080. Impressionante. E já no caso do multiplayer do Battlefield 5, rodando em 1440p no Ultra, vai de 97 FPS aí na 1080 para 130 frames na 2080. Já no caso do Need for Speed Payback, é bem piquititinho também, rapaziada. Enquanto na 1080 fica em 43, 45 frames, na 2080 fica na casa aí de 65, 67 FPS com tudo no talo em 4K. Com o jogo normalmente tendo ganho aí de 20 FPS em cima do 1080. E o mesmo peculiarmente rola no Battlefield 1, rapaziada. Enquanto a 1080 fica aí em seus 46 FPS normalmente, a 2080 fica em 67 normalmente, com o game tendo um ganho aí de 20 frames em comparação em casos similares. Entretanto, em outros casos o ganho não é tão alto assim, tá? Como em Assassin's Creed Origins, que normalmente fica em 40 FPS na 1080, enquanto na RTX 2080 fica em 56 FPS, tendo uma subidinha aí de 16 frames e tal. Já no caso do supremo The Witcher 3, com tudo no talo em 4K, enquanto na 1080 fica em 43 FPS de média aí, a RTX 2080 fica normalmente em 65 frames por segundo. E quando se compara aí, usando algumas benchmarks da vida aí pra testar, temos no Trillimark Time Spy uma pontuação de 745 pontos para GTX 1080 e 11.160 para RTX 2080. Já no benchmark aí da Firestrike em 4K no modo Extreme em DirectX 11, enquanto na 1080 tem uma pontuação aí de 5.347, a RTX 2080 tem uma pontuação de 6.596, mais de 1.000 pontos de vantagem. Conta testes com Ray Tracing nas duas, rapaziada. Se pegarmos a clássica tech demo de Star Wars Unreal Engine, que tem um alto uso de Ray Tracing, enquanto na 1080 tem 7 FPS, a RTX 2080 tem, pasmem, rapaziada, 45 frames por segundo, um aumento absurdo de velocidade. Isso se deve aos RT Cores superiores que eu citei no início do vídeo, que dão uma moral absurda para aplicativos e jogos com alto uso de Ray Tracing, permitindo ter uma taxa de quadros aceitável. Esse vídeo é um oferecimento de Cevo dos Games, uma maravilhosa loja de games que se encontra desde consoles retrô até os mais novos lançamentos. E a loja é super segura, tá? Tu encontra do Atari ao Play 4 com um ótimo preço, cara. Sério, tem muito jogo e console barato lá. E se tu comprar o com cupom de desconto de 5% JOEVENO, vão saber que tu comprou por mim e tu vai estar me ajudando aí a pagar as contas aqui de casa. E o link da loja vai estar na descrição. Cevo dos Games, nostalgia sempre presente. Falando em algo alto, a temperatura de ambos no calor da batalha gamer é bem altinho. Mas tem leves diferenças, tá? Enquanto a 1080 fica em 82 graus, a 2080 fica em 77 graus, rapaziada. E esses testes de temperatura foram feitos levando em conta Gigabyte GeForce GTX 1080 WindForce e Zotac Game GeForce RTX 2080, as duas com 3 ventoinhas para ventilação na mesma velocidade, então tendo uma ventilação igual e tals. Bom, assim a RTX parece só vantagem, né, fiote? O negócio é quando tu chega nos preços aqui nas terras tupiniquins, né, meu parceiro? Vamos pegar aí a Kabum de exemplo, beleza? Enquanto tu poderia encontrar uma GTX 1080 lá por uns R$2.500 no boletão, a RTX 2080 é 6.669 pila, rapaziada. Então, é um aumento de preço gigantesco em comparação à geração passada. E o preço de lançamento na gringa dos dois foi bem diferente também. Enquanto a GTX 1080 chegou por US$599, a RTX 2080 chegou por aí nos US$699, sendo US$100 mais cara para uma placa do mesmo padrão. Olha, eu acho que é mais uma questão de qualidade, economia e afins, beleza? A RTX 2080 é visivelmente uma placa de vídeo focada na experiência 4K e do Ray Tracing. Mas se focar mais em configurações 1080p e sem pensar muito no Ray Tracing, existem até mesmo certos casos que ficam superiores da 1080, como do GTA V, e outros que ficam pau a pau, como no PUBG. Nem dá pra ver diferença direito. E levando em consideração a margem de preço das duas, é muita questão do que você deseja e de quanta grana tu tem no seu bolso e está disposto a pagar.
Tu se importa mais com FPS, com definição ou com custo-benefício, cara? Tu tá disposto a talvez trocar sua fonte? Tu liga pra Ray Tracing? Tu curte usar DVI ou HDMI? São várias questões aí, cara. É um bololô bem complicadinho, né? Mas que eu acho que ninguém melhor que você pode responder depois das informações objetivas que passei hoje. Entretanto, se tu quiser saber o que eu penso sobre tudo isso, eu posso dar minha opinião também agora. Se tu quiser custo-benefício e estiver com grana curta, vai de GTX 1080, com ela sendo normalmente aí um terço do preço da GTX 2080. Mas se tu quiser poderio máximo e uma das tecnologias mais de ponta da indústria das placas de vídeo, vai de RTX 2080, cara. Entretanto, independente de qual placa de vídeo pegar, tenho certeza que irá se divertir, e muito, nos grandiosos games que pode jogar nelas. E bom pessoal, esse foi mais um videozinho, dessa vez comparando a GTX 1080 e a RTX 2080. Espero que tenham curtido. Ai, eu quero agradecer a todos que estão me apoiando no Apoia-se e seja membro, beleza? A gente ainda não atingiu a meta pra ajudar nas contas de luz e gás, né? Mas a ajuda de vocês já tá sendo essencial pra conta de internet aqui em casa, caras. Sério mesmo, muito obrigado. E se tu quiser ajudar e, claro, tiver uma condição financeira estável, eu vou ficar extremamente grato, mano. Mas olha, só de você assistir as minhas obras já é uma grande ajuda. Sério mesmo, pessoal, muito obrigado. Vocês são nota infinito. E se tu for novo por essas bandas, não se esqueça de se inscrever, apertar no sininho para tu sempre saber que eu tô postando um videozinho novo, deixar aquele like, compartilhar esse videozinho com seus amigos nas redes sociais e, é claro, comentar. Eu irei lhe responder com certeza absoluta, meu amigão do peito. E é isso, como sempre, obrigadaço por assistir até agora. Sim, por acaso não nos vimos? Bom dia, boa tarde, boa noite. Valeu!